No vídeo de hoje eu tô aqui com a minha tia maravilhosa, Camille. Oi! Ela tem até um canal no YouTube que é... Camille Cabral. Gente, o vídeo de hoje são... Vai ser, no caso, 10 fatos sobre a gente na escola. Então, eu preparei umas perguntas um pouco tudo. Nunca... Larga de ser falso. O quê? Não falou nada! Tá. Eu separei umas perguntas legais e não legais, que pra mim é não legais e pra mim é legal. Então, tá mais ou menos. Já vai deixando seu like, se inscrevendo aqui no meu canal se você ainda não for inscrito. E ativa o sininho das notificações para vocês ficarem por dentro de todas as novidades aqui do meu canal e do canal dela. Que aí você pode se inscrever aqui, eu vou deixar aqui embaixo na descrição o vídeo do canal dela. Aí você vai lá e segue ela, que ela tá rumo aos 26 inscritos. Sempre fala isso. Então releva. Que? Então vamos começar, gente. Me siga no Instagram, que tá na descrição do vídeo. Segue ela, que eu vou botar lá também. Então vamos começar. Você quer ler ou eu? Eu leio. Tá. Primeira pergunta. Já bateu alguém da escola? Eu nunca. Ah, não. Já sim. Tinha esquecido. Eu já. Ai, eu jurava que já alguém passando no meu cabelo. E você? Eu nunca bati ninguém na escola. É, pelo menos o que eu lembro, né? Já dormiu na escola? Eu já. Todas as aulas eu tô dormindo. Eu nunca dormi. Já matou aula? Eu nunca. Você nunca matou aula? Não. Matar aula é faltar aula. Não é. Matar aula é quando você vai pra escola, fica na escola, depois você sai da escola. Isso é matar aula. Isso é matar aula? É. Ah, tá, já. Ou então quando você fala que vai pra escola e não vai. Já discutiu com o professor? Eu nunca. Não tenho coragem. Nem eu. Fico toda vermelha. Cara, eu tenho medo do meu professor. Quanto mais discutir com ele, não consigo. Já mentiu para o professor para não fazer educação física? Ah, você leu errado. Deixa que eu ler. De EDF. O que, que é isso? Educação física? E o que, que eu fiz? O que, que eu falei? Já mentiu para o professor de educação física para não fazer aula? E o que, que eu falei? Não entendi essa pergunta. O que que eu falei? Fala. Não lembro. Ah, então tá. Então tá. Fala merda. Eu, hein? Faço passar vergonha no vídeo. Já mentiu para o professor de educação física para não fazer a aula? Já. Já? Já. Eu também. Eu falei que eu tava com dor de barriga e tava com o joelho ralado, só que não tava. Já trocou a prova? Que deixa que eu leio isso aqui. Nossa. Ó, prestem bem atenção. Difícil. É a 6 que você tava lendo? Depois da de educação física. Até. Qual o número? Eu não sei. Já trocou a prova? Essa é qual a pergunta, gente? Essa é a 6. Já trocou a prova? Tipo assim, já trocou a prova quando você... Quando você tirou uma nota baixa na prova e aí seu colega ou sua amiga, tanto faz, tirou uma nota muito alta. Aí você pediu pra ver a prova dela. Só que, em vez de você ter pedido pra ver a prova dela, você pegou a prova dela, apagou o nome e botou o seu nome e aí ela ficou com a prova. E não sei o que ela fez com a prova, mas eu sei que você trocou a prova. Não, nunca fiz. Primeiro, a pessoa não é retardada de esquecer a prova dela comigo. Segundo, não tem como você apagar o nome da pessoa porque prova é documento. Então, portanto, você escreve de caneta, não a de lápis. A gente não escreve de caneta. Quem é meu colega que também... Que me segue e sabe muito bem. Eu escrevo prova de caneta desde o primeiro ano. Eu não escrevo. E olha aqui, terceiro, só se der até o terceiro ano em Portugal. Quarto, tava aqui, já escrevia de caneta. Porque prova é documento. Não importa qual ano você tá. Tá bom, vamos passar pra outro. Quer ler? Não, pode ler. Sétima pergunta. Já tirou 0 na prova? Não. Ou já? Você falou que já. Ah, é, no quinto ano já tirei sim, na prova valendo 2. Na minha série, eu nunca tirei 0 numa prova. O mínimo que eu tirei foi 6 ou 5 só. Eu nunca tirei 0. Cadê? Eu tô perdida. 8. Já tirou meleca do nariz? Por que eu fiz essa pergunta? Na escola? É. Já, no banheiro. Eu acho que eu já tirei dentro da sala. Eu acho, não tenho. Não lembro. Então, Joana, ou amigos que estiverem vendo esse vídeo,
Não fala nada pro professor, tá bom? Quê? Foi nada. Tá. Já fingiu que tava passando mal na escola para ir embora? Já, mas não deu muito certo porque eu continuei na merda da escola, né? Explica essa história pra gente. Tava na aula de história, oitavo, nono ano, sei lá quando era, não lembro. Aí eu não tinha estudado pra prova, né? O que é super comum no ensino médio, mas nessa época eu tava no ensino fundamental. Aí eu fingi, falei que minha amiga tava passando mal, que eu tava passando mal pra caramba. Aí ela falou, vai lá falar com a Beth, que era a coordenadora na época, ou era outra. Eu não sei, não ligo muito. Aí não adiantou nada, porque eu não fui falar, eu tava com vergonha. E eu fiquei com medo da minha atuação não funcionar. O que não funcionou e eu tive que fazer a prova e no final eu tirei uma nota boa. É isso. Isso? Eu já fiz isso, gente. Isso aqui foi... Eu vou explicar isso pra vocês. Eu já fiz. E ela também. Mas foi bem assim. Não era em época de prova, que eu me lembro, não era. Eu tava na sala de aula. Aí eu comecei a sentir, sei lá, mas era verdade, tava sentindo um pouco de enjoo na barriga, vontade de vomitar, só que aí depois passou. Aí eu falei pra minha amiga, vai lá em cima e fala com a Marinette, aí, que é o nome da professora, da diretora. Aí eu fui lá e ela não tava lá, e eu falei com a coordenadora. Aí, quando eu falei com ela, ela ligou pros meus pais, pra um deles, pra minha pai, pra meu pai, tanto faz, é pai de qualquer jeito. Aí foi minha avó que me buscou na escola, que eu fingi que tava passando mal, e aí deu certo. Deu certo. Meu Deus. Mas ainda bem que na minha época de prova. Então, agora essa última pergunta, eu não sei se é legal pra mim, mas não sei, vamos lá. Já ficou devendo na cantina? Pra não. Quem não sabe o que é cantina, é um lugar onde vende lanches pra quem leva dinheiro. Só isso. Já? Eu já fiquei devendo, mas eu nunca, tipo assim, passei o ano sem pagar a pessoa. Que tinha um menino na minha sala do ano passado que ele ficou devendo a cantina R$25. O quê? R$20, eu acho, não sei. E ele estuda na mesma. E ele continua estudando na escola, então assim. Mas eu já devi, tipo, o máximo que eu fiquei devendo acho que foi uma semana, sei lá, que eu esqueci de pagar. E tava com preguiça de ir lá, porque a fila é enorme. Mas é só isso mesmo. A minha não é fila, a minha é multidão. Tipo, a cantina é aqui, vai todo mundo junto. Então, todo mundo compra, né? Então, eu particularmente quase não compro na cantina, né? Então, eu não devo. Porque quando eu compro pizza pequena ou pizza grande. E só. Eu não gosto de... E mesmo se meus pais deixassem eu ficar devendo na cantina, eu não gosto dessas coisas. Agora termina o vídeo. Olhando pra essa cara. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like. Se inscreva aqui no meu canal se você ainda não for inscrito. E ativa o sininho das notificações pra vocês não ficarem por dentro das novidades. Pra vocês ficarem por dentro das novidades. Segue ela no Instagram que vai ficar aqui embaixo, na descrição do vídeo. Me siga no Instagram, que é o Samara Oliveira Miranda. Não lembro. Eu acho que é esse. Samara Oliveira Miranda e o seu? _ Camille, _ Oliveira. Camille com K-A-M-I-2-L-Y. Então vocês entenderam que vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!